Então, basicamente, rapaziada, o que aqui é uma escala, mano? Velho, se você for parar pra pensar, a escala é uma sequência de notas que são harmônicas, é um conjunto de notas, elas vão soar harmônicas entre si. Por exemplo, quando você tá ouvindo uma melodia e você gosta dessa melodia, tipo, você vê que essa melodia tem uma. Não tá errada, vamos supor, não tá desafinada, tá ligado? Geralmente, todas as melodias profissionais, vamos dizer assim, brabas, elas usam uma escala, tá ligado? Basicamente, uma escala é o conjunto ou sequência de notas que soam harmônicas entre si. Exemplo, existe a escala, para quem não sabe, a escala maior, tem a escala menor também, tá ligado? Só para representar de forma mais prática para vocês, a escala menor, por exemplo, representa um tipo de emoção e a escala maior representa outro tipo de emoção. Se você, por exemplo, compõe um som na escala maior, você vai ter um som feliz. Exemplos de sons que são feitos na escala maior. Parabéns para você, a escala maior também. Então, tipo, você vê que tem uma vibe mais felizona, assim, sacou? Numa escala menor. E a escala menor, geralmente todos os traps usam a escala menor, tá ligado? Principalmente a escala menor natural. Por quê? Porque a escala menor, ela passa vibes, tipo, agressiva, é triste. Então, só você lembrar, a escala maior remete a coisas felizes. Escala menor, uma vibe mais triste ou tá agressiva, tá ligado?